Olá pessoal, eu sou o Héctor e este é o meu canal. Vamos fazer um vídeo diferente desta vez. Vou mostrar a vocês como fazer uma maquete de uma das antenas de ALMA. Mas, o que é ALMA? ALMA, abreviatura em inglês para Atacama Light Millimeter Array, é um radiotelescópio atualmente construído no plano de Chaitanya, a 5 mil metros de altura, na Cordilheira dos Andes, próximo a San Pedro de Atacama, no norte do Chile. ALMA possui nada mais que 66 antenas de alta precisão. A maior parte das antenas possui 12 metros de diâmetros, e elas operam como um único telescópio gigante equivalente a 16 quilômetros de diâmetro. Os telescópios de ALMA estudam a astronomia submilimétrica, que é o estudo do universo frio. Os astrônomos usam esses telescópios para estudar as condições físicas e químicas das nuvens moleculares, as regiões densas de gás e poeira onde nascem as estrelas. Estas regiões do universo são frequentemente escuras e opacas à radiação óptica, mas brilham distintamente nas bandas do milímetro e submilímetro. Vamos então à construção da maquete da antena. Para isso, deixei na descrição deste vídeo o arquivo Antena em PDF para você baixar e seguir as instruções. Esse arquivo está em dois idiomas, espanhol e inglês, e vou explicar aqui passo a passo como construir a antena de ALMA. O primeiro passo é baixar o arquivo. Após baixar o arquivo, abra-o com seu visualizador de PDF. Clique em imprimir. Altere a orientação para paisagem. Em páginas, altere para intervalo de páginas. E no intervalo você digite 4-6. Tamanho do papel deixe a 4 e clique em OK. Clique em imprimir para imprimir o seu arquivo. O papel que eu escolhi foi este daqui, uma folha A4 e a densidade 150 gramas por metro quadrado. É um papel mais grosso do que o sulfite normal, o que vai deixar sua maquete mais firme. Após imprimir, vamos recortar. O modelo possui 25 peças. Recorte todas elas. Para as partes mais difíceis serem recortadas, você pode usar um estilete. Observe as figuras que possuem um X. Esse X significa um furo, então você vai cortar em volta do círculo para que o furo seja feito. Pode ver as figuras 1.8, 1.9, 1.10, onde você vai recortar o centro de todas elas para ficar perfuradas. Já figura 2.1, vocês podem observar o X menor, é um furo, tenho certeza disso. Observe que a numeração das figuras vem o número, tracinho e entre parênteses outro número. O primeiro número é a página e o número dentro do parênteses é o número da figura. Então vamos para a página 1. Recorte a figura 1, que é apenas um círculo. Cuidado para não perder essa figura depois de ter recortado. Eu perdi a minha, depois tive que recortar outra. Recorte a figura 1.2. Observe que tudo que estiver em negrito deverá ser recortado. Os traços mais fortes são os que estão em negrito. Recorte todos. Na figura 1.2, você vai ver alguns retângulos no interior. Precisamente 8 retângulos. Recorte todas elas. Recorte a figura 1.3. Observe que no interior dessa figura possui traços com 2 pontos. Em todos esses traços, você vai dobrar para baixo e assim vai recortando as demais figuras da página 1, prestando atenção onde tem as dobras para baixo. Existem 2 tipos de dobras nesta maquete, para baixo e para cima. Todas as linhas contínuas com 2 pontos, como essa daqui, a dobra é para baixo. E quando os traços forem contínuos, igual por exemplo na figura 2.3, a dobra para cima. Nas instruções do manual diz o contrário, mas está errado. Mas pode acreditar em mim, eu já fiz a maquete. Após todas as figuras recortadas e separadas, vamos à montagem de cada uma delas, prestando atenção também no nome dessas peças. Pegue a figura 1.3, mecanismo de transmissão subrefletor. Você vai fazer uma pequena caixa com essa figura. Pegue a figura 1-1. Você vai pressionar essa figura com a parte traseira de um lápis ou com uma caneta, de modo que essa figura se torne para parabólica. Agora você vai colar a figura 1.1, que é o subrefletor, na figura 1.3, deixando a parte aberta da figura 1.3 para cima e colando a figura 1-1 na parte de baixo. Em seguida, pegue as figuras 1-4, 5, 6 e 7, que são os quadripés, e cada uma delas você vai colar no mecanismo de transmissão do subrefletor para fazer uma estrutura como uma torre. Vamos à montagem do refletor principal. O refletor principal é a figura 1-2. Você vai colar os extremos dessa figura, com o lado impresso para cima, formando um prato fundo. A figura 2.4 é o refletor principal interior. Você vai colar essa figura no centro do refletor exterior. Aguarde secar.
Depois de seco, você vai inserir os extremos dos quadripés nas 8 ranhuras do refletor principal exterior. E na parte traseira, você vai colar os extremos desses quadripés. Vamos agora montar o guarda-sol. Pegue a figura 2-8 e você vai colar ambos os extremos desta figura. E o guarda-sol interior, a figura 2-7, você vai construir da mesma maneira. Passe cola em todas as linguetas triangulares do guarda-sol exterior. E em seguida, cole o guarda-sol interior sobre elas. Cabina do receptor. Pegue a figura 2-3, que é a engrenagem de elevação. Dobre na metade. Passe cola em ambas as partes para uni-las, mas não passe cola nos quadrados e triângulos. Monte a cabina do receptor, a figura 2-2. Observe essa ranhura na figura. Você deverá recortar esta ranhura. Esse quadrado que você vê é onde você vai colar os dois triângulos da figura 2-3. Encaixe a engrenagem neste corte. Agora pegue a figura 2-1. Verifique se você fez os dois orifícios marcados com a letra X. Enrole esta figura e une seus lados. Passe cola nas linguetas triangulares e cole sobre ela a parte redonda da figura 2-2. Termine a colagem da figura 2-2 sobre a 2-1. E finalmente termine a colagem da figura 2-3. Observe que a figura 2-1 possui o desenho de uma porta. Este desenho vai ficar centralizado na figura 2-2. Desta maneira, observe que acima desta porta possui um traço. Faça um corte nesse traço com um estilete para você encaixar a lingueta da figura 2-2. Agora, pegue as figuras 2-5 e 6, que são os eixos de elevação. Enrole elas e cole os seus extremos. Você vai encaixar essas duas peças no furo feito na figura 2-1 e cole pelo lado de dentro. Confesso que algumas figuras para fazer tem que pedir ajuda para o extraterrestre. Vamos à montagem do pedestal. Pedestal é a figura 3-2. Ele será a base. Monte o triângulo desta maneira. Agora, sobre o pedestal, você vai colar a figura 3-7, que é o azimute do pedestal. Cole as linguetas triangulares da figura 3-7 no interior do pedestal. Vamos agora à montagem do jugo. É a figura mais complexa da maquete. Tome alguns cuidados para montar. Recorte todos os traços em negritos. Observe que essa figura possui 3x. Faça o devido furo nesses 3x. Todos os traços com dois pontos, dobre para baixo. Eu dobrei para cima, depois tive que inverter todas elas. Apenas dois lugares possuem marcações de dobras com traços segmentados. Nesses traços você vai dobrar para cima. Esta figura possui a forma de U. Pegue a figura 3-5, que é o centro de transmissão de elevação. Observe que no interior dessa figura possui um pequeno retângulo. Recorte esse retângulo. Dobre esta figura de modo que se forme um triângulo, na verdade um triângulo estereoscópico. Agora você vai colar as duas abas extremas desta figura na figura 3-3. Observe que a figura 3-3 possui o desenho de dois retângulos. É nesses retângulos que você vai colar as duas abas extremas da figura 3-5. Agora a figura 3-3, juntamente colada com a figura 3-5, você vai colar no interior do jugo a figura 3-6. Desta maneira. Monte agora a caixa de rolamento de azimute, a figura 3-4, e você vai colar esta figura na figura 1-8. Agora, você vai colar a caixa de rolamento de azimute na parte inferior do jugo, desta maneira. Mas tome cuidado para não colar as linguetas triangulares do jugo. Coloque o rolamento 1, a figura 1-9, na parte posterior da caixa. Empurra as linguetas triangulares através do furo. Coloque o rolamento 2, a figura 1-10, da mesma maneira. Cole as linguetas triangulares do jugo ao rolamento 2, a figura 1-10, de modo que o rolamento 1 se possa mover livremente. Tome muito cuidado nesta montagem, para que sua antena possa girar livremente. Se você fizer uma colagem errada, ela não vai girar. Se a minha colagem estiver dando certo, a minha antena também vai girar. Agora, se eu não colar certo, ela não vai girar. Agora você já pode ver como ficaram essas peças montadas. Vamos ao próximo passo, que é o passo final, que é a montagem da antena. A figura 3-1 é a fundação da antena. Passe cola sobre o triângulo que está desenhado nessa figura. Agora você vai colar sobre esse triângulo o pedestal. Pegue a cabina do receptor, esta peça, e vamos encaixá-la no jugo. Para isso, você deve encaixar os eixos de elevação da cabine do receptor
nos dois furos do jugo, do lado de dentro. Aqui eu tive que alargar o furo com o lápis para poder fazer o encaixe perfeito. A cabine do receptor deve se movimentar livremente. Perceba que a parte de baixo deve estar encaixada nesse corte do triângulo. Triângulo estereoscópico. Para quem não sabe o que é um triângulo estereoscópico, esta peça aqui é um triângulo estereoscópico. Acho que ajudei. Se a cabine do receptor não se mover livremente, ajuste esses dois braços do jugo pressionando com os dedos para que ela possa movimentar-se livremente. Agora você vai colar esta peça no pedestal. Passe cola nesta aba. Você deverá colar neste rolamento. Se caso você colar este outro rolamento, a sua antena não vai girar. Vamos agora à montagem do guarda-sol. Você vai colar estas linguetas na parte de dentro da cabine do receptor. Se você tiver um dedão igual ao meu, vai ter um pouco de dificuldade. Aqui está a nossa antena quase pronta. É importante nesta colagem você não tirar o excesso de cola, para que fique mais fácil essa colagem, já que as abas ficarão do lado de dentro e vai ser difícil você observar se colou ou não. E finalmente cole sobre estas abas aquela primeira peça, o refletor principal, terminando assim a sua antena. Eu já terminei a minha. E olha só, não é que girou mesmo? Pronto, tá feito. Agora você pode ficar olhando para ela ou pode mostrar para alguém, até se alguém falar. E agora? O que você vai fazer com isso? É, eu ouvi isso. Espero que gostem deste vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, fazer o seu comentário. E para não perder os demais vídeos, inscreva-se neste canal se você ainda não se inscreveu. Até a próxima, pessoal. Fui!